Bom dia a todos. Diretriz 2020. Solo Sagrado de Guarapiranga, 25 anos. Alicerçados nos sublimes ensinamentos e nas atitudes de Meixo Sama, vamos edificar uma fé sólida e altruísta. O servir sincero, dedicado à salvação da humanidade e à construção do paraíso terrestre, é a nossa missão. Inicia-se neste momento. O culto matinal do dia 21 de maio de 2020 da Igreja Messiânica Mundial do Brasil, sede central, em que pedimos a Deus e a Meixo Sama a permissão e proteção para iniciarmos nossas atividades no dia de hoje. Oração Amatsu Norito, oração messiânica. かあまはらにかんずまりますかむろぎかむろみのみこともちてすめみおやかむいざなぎのみことつくしのひむかのたちはなのおどのあはぎはらに みそぎはらいたもうときになりませるはらいどの神たちもろもろのまがごと積みけがれをはらいたまえきよめたまえとまおすことのよしをあまつかみくにつかみ やおよろずの神たちともに雨のふちこまの耳振り立てて気こしめせとかしこみかしこみもまおす見ろくおみかみ守りたまえ咲きはえたまえ 見ろくお神守りたまえ先き、えたまえ。教えみ、親やぬしの神守、ま、りたまえ先き、えたまえ。教えみ、親やぬしの神守、ま、りたまえ先き、えたまえ。 Ó Supremo Deus, Criador e Doador de toda a vida, elevamos a vós esta oração, agradecendo as bênçãos e proteção que nos tem desconcedido. Diante desta grande purificação, sem precedentes na história, rogamos que, envolta pela vossa divina luz, a humanidade possa receber força, coragem e sabedoria para ultrapassar este momento. Que apesar de tão doloroso, representa um nó, o início de uma nova etapa do nosso crescimento e evolução. Que todos nós, seres humanos, possamos perceber a vossa vontade e, livrando-nos do egoísmo e do apego, cumprir a missão de construir o paraíso na Terra. Que, guiados pela verdade que nos concedestes por intermédio de Meixo Sama, possamos servir como vossos instrumentos. Para levar luz, força e esperança a todas as pessoas. Assim vos rogamos humildemente. KAM NAGARA Tamati, Raymacê. KAM NAGARA Ó Supremo Deus, Criador e doador de toda a vida, Ó Supremo Deus, Criador e doador de toda a vida, pela vossa divina vontade, a longa era da noite chegou ao fim. Estáis liberando vossa luz para vivermos a gloriosa nova era a que a humanidade há muito veio aspirando. Agradecemos por nos guiar ao vosso plano. Agradecemos o privilégio de receber e ministrar a vossa luz. Seja o nosso espírito e corpo iluminados e purificados, e que possamos viver a verdade que nos concedestes por intermédio de Meixo Sama. Fazei-nos veículos puros da vossa poderosa luz, abençoando aqueles com quem estivermos. Possa o vosso plano ser concretizado e que a paz, a saúde e a prosperidade se tornem realidade. Grandioso Deus da luz, abençoai-nos e protegei-nos, dando expansão radiante às nossas almas, assim seja. Receberemos Jorei. término do jorei. Leitura de ensinamento. Nós podemos mudar o nosso destino. Gostaria de escrever sobre o destino, mas é preciso que se saiba que as pessoas muitas vezes pensam que pré-destino e destino Significam a mesma coisa. A diferença, no entanto, é radical. O predestino é algo que já está determinado desde antes do nascimento, ao passo que o destino pode ser definido pelo ser humano. A esse respeito, devo abordar pelo aspecto espiritual e dizer que todos os sofrimentos são ações purificadoras. Quando me refiro às ações purificadoras, Poderão pensar que elas se limitam à doença. De forma alguma. Tudo o que nos traz preocupações ou sofrimentos são ações purificadoras. Por exemplo, ser vítima de fraude, de incêndio, de acidente, de roubo, passar por uma tragédia familiar, fracasso e prejuízo comercial, sofrer por conta de questões financeiras, conflito conjugal, Contendas entre pais e filhos ou entre irmãos, desentendimento entre parentes e amigos, etc., tudo faz parte da ação purificadora. Já que normalmente as nuvens espirituais são eliminadas por meio do sofrimento, enquanto elas existirem, não há como escapar dele. Desta maneira, a condição absoluta para melhorar o destino é a redução das nuvens espirituais. No momento em que a alma se tornar purificada até certo grau, a purificação não será mais necessária. Dessa forma, a infelicidade se transforma em felicidade. Sendo esta a verdade, a boa sorte não se espera de braços cruzados, conforme afirma o ditado, mas sim purificando. Como já disse. Se a fé é o meio para purificar a alma sem sofrimento, é óbvio que não haja felicidade de forma alguma para os descrentes. Entretanto, uma vez que existem diferenças no âmbito da fé, se ela não tiver uma força extraordinária, a verdadeira felicidade não será alcançada. Daí a necessidade de se reconhecer a Igreja Messiânica como uma religião. Que corresponde a essa condição. Meixo Sama, Alicerce do Paraíso, Volume 3, Trechos. Experiência de Fé, Carla Tamires Noronha Tomás, Igreja Belém, Jorei Center Marco, Pará. Há quase um ano, passava por um processo de purificação de ansiedade e oscilações de humor, que variavam entre depressão e sentimentos e pensamentos negativos. Meu lar era triste, não me relacionava bem com meu marido e me irritava com meus pais facilmente. Além disso, passava por purificação financeira, tendo em vista que era autônoma e não conseguia forças para trabalhar, tampouco arranjava novos clientes. Em janeiro do ano passado, conheci uma missionária da Igreja Messiânica que me falou sobre o Jorei. E me convidou para conhecer a unidade religiosa. Ao entrar pela primeira vez na igreja, senti uma paz muito grande, e mesmo sem entender o significado do jorei, da oração e dos escritos em japonês, senti vontade de ficar. Embora fizesse tratamento psiquiátrico e psicológico, estes apenas amenizavam as dores emocionais. No entanto, Percebi que o Jorei cuidava da minha alma. Os dias passavam e eu continuava a receber Jorei. Consegui clientes e comecei a oferecer o donativo de gratidão, conforme orientação do ministro. Com isso, as oscilações de humor e ansiedade foram ficando cada vez mais amenas. Sentia que ao chegar em casa tinha um lar tranquilo. Fui capaz de rever as atitudes com meu marido e passei a ouvir mais meus pais. Após aproximadamente seis meses frequentando a igreja assiduamente, muitas foram as transformações positivas em minha vida e meus familiares percebiam o quanto eu me sentia bem. Sendo assim, em junho de 2019, tive a permissão de receber o Orricare Medalha da Luz Divina com o objetivo de fazer outras pessoas felizes. A partir daí, passei a ministrar joreia a familiares e amigos. Minha relação familiar hoje é baseada no respeito e no amor. E com isso, pude concretizar o paraíso em meu lar. Atualmente, não utilizo mais nenhum medicamento e não tenho mais os sintomas de ansiedade ou de depressão. O Jorei transformou completamente minha vida, curou-me e fortaleceu minha fé. Como gratidão a Deus e a Meixo Sama, meu único desejo é ser útil como instrumento para fazer muitas pessoas felizes por meio da canalização da luz divina. Muito obrigada. Encerra-se assim o culto matinal do dia 21 de maio de 2020. Da Igreja Messiânica Mundial do Brasil, sede central. Desejamos a todos uma boa dedicação no dia de hoje. Bom dia a todos, espero que todos estejam passando bem. É, estamos há um pouco mais de três semanas. Do culto, um dos cultos mais significativos da nossa liturgia, que é o culto do paraíso terrestre. É, 15 de junho é um dia muito importante para nós messiânicos, foi o dia onde Mersama recebeu a, a revelação da transição da era da noite para a era do dia. E a experiência. Foi relatada hoje da Carla da igreja de Belém ilustra claramente é, quando ela começou, quando ela conheceu o jurei e os ensinamentos que no período de seis meses, ela recebendo jurei assiduamente ela conseguiu fazer a transição não é? É, da vida dela quando ela conheceu é, ela estava no processo de purificação da saúde financeira e também do conflito, né? E nesse período frequentando a igreja, ela conseguiu superar todos esses sofrimentos, né? É, experiências como dela, a gente é, sempre ouve, né? Relatos de inúmeras pessoas que conseguem ultrapassar esses momentos de grandes dificuldades. E de sofrimento através do joelho e da leitura dos ensinamentos de Mersama. E também é, o ensinamento de hoje, onde Mersama diz que, é, à medida que nós vamos purificando as nevas espirituais, as nossas nevas espirituais, é, gradativamente podemos também mudar o nosso destino para melhor, né? Então é, momentos que a gente atravessa na vida com dificuldades, né? Não é por acaso, é uma grande permissão do Alto para que nós possamos realizar essa transição dentro de nós, né? E obviamente é, mudando o nosso destino para melhor. Obviamente, também o nosso predestino na próxima reencarnação com certeza será melhor. Então, dentro dos ensinamentos de Mersama, está bem claro né? todos esses pontos, é, todas as etapas de como realmente se tornar útil a Deus. E, no caso da Carla, com certeza, neste culto do paraíso, ela terá muitos motivos para relatar a Missão, agradecer não é? É, no formulário que está disponível no site da nossa Igreja e agradecer tudo aquilo que a gente já recebeu de proteção não é? de Deus e Missão, e vamos preparar para esse grande culto do paraíso terrestre. É, no Solo Sagrado será realizado no dia 14 de junho, no domingo, né? e nas unidades, no dia 15. Tá? Então, contamos com todos dentro dessa preparação para esse grande evento. Então, desejo uma boa missão a todos. Muito obrigado.